Aí, galera, olha o canto do filhotão, né? Braddock. Top demais, galera. Show de bola. Olha o Mac cantando lá em cima. O Mac manda lá em cima, o Braddock manda aqui embaixo. O Braddock na sequência. O filhotão, de vez em quando, manda um. Tá nem card, galera. Tá pegando, hein? Cantão firme, galera. Filhotão, hein? Isso aí, rapaziada. Um videozinho para mostrar o canto aí do novato. Top. Diga aí nos comentários o que vocês acharam aí, galera. Como tá ficando o canto do menino. Tamo junto. Valeu. Quem não for inscrito no canal, já se inscreve aí, beleza? Ativa o sininho de notificação, galera, para não perder nenhum vídeo aí. É nóis. Valeu. Fui.